povo de Deus. Aqui quem vos fala é o pastor Marcos de João Pessoa, na Paraíba. Estou aqui com a pastora Edna. Shalom, povo de Deus. Oh, glória. Estamos aqui para falar a respeito do apóstolo Gelson Becker. Nós conhecemos o apóstolo já faz algum tempo, estamos caminhando com ele e fizemos a aliança. Trouxemos ele para ministrar nossa igreja, fizemos o convite, ele aceitou. E a partir daquele dia, coisas extraordinárias têm acontecido. Milagres, cura, manifestação do sobrenatural. Através de sua palavra ministrada, a palavra de Deus através da vida dele, Deus tem feito coisas maravilhosas. Amém, irmãos? Eu recomendo o apóstolo Gelson Becker.